Eu enterrei o corpo do amante dela no jardim da nossa casa em Alfama, sob as laranjeiras que plantámos juntos no nosso primeiro ano de casados, e jurei que ela pagaria por cada sussurro de prazer que ele lhe roubara. 9 anos de promessas quebradas, e eu, o idiota devoto, ainda cheirava o perfume dela nas lençóis antes de dormir, sem saber que era o cheiro de outra mentira. Mas naquela noite, com as mãos sujas de terra e o coração latejando como um tambor fado, eu soube, o divórcio seria só o começo, a verdadeira vingança seria vê-la desabar, pedaço por pedaço, até implorar pelo perdão que nunca viria. O sol poente tingia as ruas estreitas de Alfama de um laranja quente, como se Lisboa soubesse do inferno que se avizinhava e quisesse aquecer-me para o que viria. Eu voltara cedo do estúdio de fotografia na Baixa, onde passava os dias a capturar rostos alheios, almas presas em instantes de alegria falsa, casais que posavam como se o amor fosse eterno. O meu trabalho era isso, ilusões emolduradas, vendidas a turistas que sonhavam com a pitoresca Portugal. Mas naquela tarde de verão, o meu próprio quadro se partira em 1000 cacos. Abri a porta do nosso apartamento no terceiro andar, o ar carregado do aroma de jasmim das varandas vizinhas misturado com algo mais acre, suor, talvez, ou o sal de lágrimas não choradas. Inês não estava na cozinha, onde costumava preparar o bacalhau à brás que tanto amava, nem na sala com o seu livro de poesia de Fernando Pessoa aberto no colo. Ouvi um gemido abafado vindo do quarto, um som que não era de dor, mas de êxtase proibido. O meu estômago revirou-se como o mar no cais do Sodré durante uma tempestade. Empurrei a porta devagar, o coração martelando contra as costelas como se quisesse fugir antes de mim. Lá estavam eles, Inês, a minha Inês de olhos castanhos como o dor no outono, nua e arqueada sobre os lençóis de linho que compráramos em Óbidos na nossa lua de mel, e ele, um homem que eu mal reconhecia, o colega dela do hospital, um cirurgião de mãos precisas que agora profanava o que era meu. O quarto cheirava a sexo e a traição, o ar espesso como o fumo de um cigarro mal apagado. Não gritei. Não os arrastei para fora. Em vez disso, fechei a porta com um clique suave, como se selasse um túmulo, e esperei no corredor, as costas contra a parede fria de azulejos pintados com cenas de marinheiros e sereias, ironia cruel, pois o meu mar agora era de sangue. Ouvi os sussurros dela, meu amor, mais devagar, e o riso grave dele, como se o mundo fosse deles. Esperei até que o silêncio caísse, pesado como uma mortalha, e então entrei. Inês sentou-se na cama, os lençóis puxados contra o peito, os olhos arregalados de pânico. Ele, nu e desajeitado, tentou vestir as calças, murmurando desculpas incoerentes. Rui. Não é o que pensas, disse ela, a voz tremendo como folhas de oliveira ao vento. Mas eu via tudo, as marcas vermelhas no pescoço dela, o relógio dele na mesa de cabeceira, o preservativo usado no chão como uma acusação jogada aos meus pés. Quantas vezes, perguntei, a voz baixa, controlada, como se discutíssemos o menu do jantar. Não era raiva ainda, era o vazio, o abismo que se abre quando o chão some debaixo dos pés. Ela baixou os olhos, lágrimas escorrendo como vinho tinto derramado. Não conta. Foi um erro. Ele tentou intervir, Rui, deixa-me explicar, mas eu ergui a mão, e algo no meu olhar, frio como o Atlântico em janeiro, fê-lo calar. Deixei-os ir naquela noite. Ele vestiu-se às pressas e saiu, tropeçando nas escadas como um ladrão pego em flagrante. Inês ficou, encolhida no sofá, vestida num robe puído que eu lhe dera no nosso terceiro aniversário. Falámos durante horas, ou melhor, eu ouvi as justificativas dela desfiando-se como um novelo de lã, o stress do trabalho no Hospital de Santa Maria, as noites em que eu chegava tarde do estúdio, o vazio que crescia entre nós como era selvagem nas paredes de Sintra. Eu amo-te, Rui. Foi só uma fraqueza. A fraqueza dela custara-me 9 anos. 9 anos de viagens a Porto para provar vinhos na Ribeira, de noites de fada em casas de Alfama onde cantávamos aí, moraria até as gargantas doerem, de planos para um filho que nunca veio porque, afinal, ela não queria agora, com a crise. Eu, o fotógrafo errante, que capturava a beleza efêmera do mundo, deixara de ver a podridão no meu próprio ninho. Mas o pior veio dias depois, num teste de gravidez que ela deixou na casa de banho, como uma granada esquecida. Positivo. E não era meu. O médico confirmou, as datas não batiam certo, o sangue não mentia. É dele, sussurrei para mim mesmo, olhando para o espelho rachado, o meu reflexo distorcido como a minha vida. O divórcio foi inevitável, claro.
Contratei um advogado encheado, um homem seco como o alentejano que ele era, que me avisou, em Portugal, a infidelidade não dá pensão compensatória, mas o emocional. Isso é outra história. Inês assinou os papéis com mãos trêmulas, os olhos inchados de noites sem dormir. Perdão, Rui. Eu estraguei tudo. Mas o perdão não era uma opção, era uma fraqueza que eu não podia permitir-me. Enquanto o processo corria, comecei a planear. Não era vingança cega, de facas e gritos, isso era para os fracos. A minha seria precisa, como um corte de bisturi, cortando fundo na alma dela. Eu conhecia Inês melhor do que ninguém, as inseguranças dela com o corpo pós-gravidez, o medo de ficar sozinha em Lisboa sem a rede de família que ela deixara no Minho, a obsessão por ser vista como a mulher perfeita, nas redes sociais, onde postava fotos de pastéis de nata e pôres do sol no guincho como se a vida fosse um postal. Primeiro, contactei o amante, Miguel, chamei-lhe assim, para desumanizá-lo. Marquei um café no Bairro Alto, num daqueles sítios escondidos onde os segredos se sussurram sobre bicas quentes. Ele apareceu, culpado e suado, o jaleco de cirurgião trocado por uma camisa amarrotada. O que queres, Rui? Acabar com isto? Não, disse eu, sorrindo pela primeira vez em semanas, um sorriso que não chegava aos olhos. Quero que fiques com ela. Casa-te, Miguel. Dá-lhe o que ela quer, estabilidade, um anel, um futuro. Ele piscou, confuso. Mas... o divórcio. Ela disse que ainda te ama. Rime, baixo e amargo. Ama a ideia de mim. Mas tu. Tu és o erro que a faz sentir viva. Faz isto por ela. Ou eu conto tudo no hospital, as noites no motel de Cascais, as mensagens que guardei. Ele cedeu, claro. Homens como ele, com egos inflados como balões de São João, não resistem a um ultimato. Dias depois, soube que ele lhe pedira em casamento, num jantar romântico no Time Out Market, com vista para o Tejo. Inês aceitou, e postou a foto no Instagram, o anel brilhante como uma promessa falsa, a legenda, novo capítulo. Grávida de amor e vida. Eu via tudo, claro. Seguirá nas sombras, não como um stalker louco, mas como um fotógrafo que enquadra o motivo perfeito. O apartamento em Alfama era meu agora, ela mudara para um teu em Belém, perto do hospital, com paredes finas que ecoavam os choros da gravidez. Eu plantara sementes ali, um investigador particular, discreto como o vinho verde, que me trouxe relatórios de brigas iniciais. Miguel era controlador, ciumento das horas dela no trabalho, Inês, sempre a pacificadora, começava a rachar. Mas a verdadeira dança começou quando o bebê nasceu, uma menina, chamaram-lhe Sofia, como a avó dela no norte. Eu enviara flores ao hospital, anónimas, com um cartão, parabéns pela nova vida. Que ela seja melhor que a anterior. Inês chorou ao lê-lo, soube depois por uma amiga comum. O medo instalara-se, e se eu voltasse? E se a vingança fosse física? Não era. A minha arma era a mente dela, frágil como o vidro de um candeeiro de orivesaria. Comecei a enviar cartas, sem remetente, escritas à mão em papel pautado como os nossos diários antigos. A primeira, lembras-te da noite em que dançámos fado no Senhor Vinho? Eu sim. Cada passo teu era meu. Agora, os teus passos levam-te para longe. Ela respondeu nas redes, posts subtis sobre fantasmas do passado, mas eu via o pânico nos olhos dela nas stories, olheiras profundas, sorriso forçado. Miguel, o tolo, achava que era stress pós-parto. Descansa, amor, postava ele, fotos dela com o bebê ao colo no Parque das Nações. Mas eu sabia melhor. Infiltrei-me na vida deles devagar, contratei um hacker amigo de um cliente do estúdio, que acedera às mensagens. Copiei tudo, as discussões sobre dinheiro, ele ganhava mais, mas gastava em saídas com colegas, as confissões dela de saudades do nosso casamento, as noites em que ela chorava sozinha enquanto ele dormia. Então, o golpe, enviei a Miguel uma pasta digital, anónima, com print das mensagens antigas dela para mim, misturadas com as dele para uma enfermeira mais nova. Ela faz o mesmo contigo, dizia a nota. Ele explodiu, claro. A briga foi épica, ouvi os ecos através de um microfone que o investigador plantara no apartamento. Puta! Sempre soube que eras fraca, gritou ele, e Inês, com a voz quebrada, és pior que o Rui,
pelo menos ele amava-me de verdade. O divórcio deles veio rápido, como um vendaval no Algarve. Ela ficou com a custódia partilhada de Sofia, mas sozinha num apartamento minúsculo, a trabalhar turnos duplos para pagar as contas. Eu via-a nas ruas de Belém, empurrando o carrinho de bebê com olhos vazios, o cabelo despenteado como se o vento de Lisboa a levasse embora. Postava menos agora, só fotos do mar na praia de Carcavelos, legendas sobre reinventar-se. Mas eu não parara. A última carta chegou no aniversário dela, 9 anos, Inês. 9 anos de mentiras. Agora, vive com elas. Dentro, uma foto nossa, a única que guardara, de nós dois em Sintra, abraçados sob a neblina. Eu rasgara ao meio, colando a metade dela com um espelho quebrado, para que visse o reflexo fragmentado. Ela ligou-me naquela noite, a voz um sussurro rouco pelo telefone. Rui. Por favor. Para com isto. Eu sei que és tu. Volta. Podemos recomeçar. Ri-me, o som ecoando no meu estúdio vazio, onde agora fotografava ruínas antigas, templos romanos em ruínas, como o nosso amor. Recomeçar. Tu recomeçaste sem mim, Inês. Agora, aprenda a cair sozinha. Desliguei, e pela primeira vez em meses, dormi sem o fantasma dela ao lado. A vingança não era doce, era amarga como o café preto de uma esplanada no Rossio. Mas era minha, e nela, encontrei o pedaço de mim que ela matara. Lisboa acordava lá fora, o Tejo fluindo indiferente, e eu, finalmente, respirava livre. Os dias seguintes àquela chamada foram um vórtice de silêncio ensurdecedor. Lisboa, com o seu bulício eterno, os elétricos rangendo nas colinas de Alfama, os vendedores de castanhas assadas nos mercados de arroios, o canto dos gaivotas sobre o terreiro do Paço, parecia zombar da quietude que eu impusera à minha vida. O estúdio de fotografia, outrora um refúgio de luzes e sombras controladas, tornara-se uma prisão de memórias. Cada rolo de filme que revelava trazia o rosto dela, um sorriso num casamento em Queluz, um olhar cúmplice numa sessão de família no jardim botânico. Eu queimava as cópias no quintal, as chamas dançando como as luzes de São João, purificando o que restava do nosso passado. Mas a purificação nunca é completa. Noite sem claro, eu caminhava pelas ruas desertas do Chiado, passando pelas livrarias onde compráramos edições raras de Camões, pelas pastelarias onde partilháramos belos mornos quentes. Amor é fogo que arde sem se ver, recitava eu para o vazio, as palavras de Os Lusíadas e quando como um fado melancólico. Inês sempre rira da minha veia poética, agora, era a minha armadura, afiada contra a dor que ainda me roía as entranhas. O bebê, Sofia, era o pivô inocente dessa teia de ódio. Eu nunca a vira, claro, isso seria fraqueza, um laço que me prendesse ao erro dela. Mas imaginava-a, olhos como os de Inês, talvez o meu queixo, um milagre bastardo que crescia sem saber do veneno que o concebera. Miguel, o cirurgião falhado, visitava-a aos fins de semana, um fantasma relutante que pagava a pensão com o salário manchado de culpa. Soube por uma mensagem anônima que enviei a ele, ela chora o teu nome à noite. Volta, ou perdes tudo. Ele não voltou, em vez disso, fugiu para Coimbra, onde aceitaram um posto no hospital menor, deixando Inês sozinha com fraldas e faturas. Ela desabava aos poucos, como as falésias de Sagres erudidas pelo mar. As amigas comuns, aquelas mulheres de copos de vinho verde em jantares no Alentejo, começaram a notar. Inês parece um espectro, confidenciou-me a Ana, uma antiga colega de universidade, num café no Príncipe Real, diz que sente olhos sobre ela, que as cartas param à porta como maldições. Eu sorri por cima da minha bica, talvez sejam só os fantasmas de Alfama. Ana não insistiu, as mulheres de Lisboa sabem quando calar sobre segredos. Mas eu não era só observador, era o arquiteto. Contratei um terapeuta, não para mim, mas para infiltrar a mente dela. Um homem discreto, o Dr. Vasco, que eu conhecera num workshop de fotografia em Évora, especializado em traumas conjugais. Ajuda-a, disse-lhe eu, pagando em numerário numa esplanada sombria. E relata-me tudo. Ele hesitou, ético como os alentejanos são, mas o envelope grosso selou o acordo. As sessões começaram, Inês, frágil no divã, desfiando as camadas da traição, do amor perdido, da gravidez que trouxera mais correntes do que liberdade. Os relatórios chegavam por correio, em envelopes sem selo, como confissões de um padre absorto. Ela sonha contigo, Rui.
Sonha que voltas e a sufocas com beijos. Rima ao ler, o som seco como folhas de sobreiro no verão. Mas por dentro, uma fisgada, e se o amor não morrera? 9 anos não se apagam com o rasgão de aliança. Lembrei-me do nosso casamento na sede de Lisboa, o sino tocando como um hino, ela em branco como as praias de Comporta, eu prometendo, na saúde e na doença, até que a morte nos separe. A morte viera cedo, mas não era o fim, era o prelúdio da minha ressurreição. Um dia, o inevitável aconteceu, ela apareceu no estúdio. Era outono agora, as folhas de castanheiro caindo como confetes fúnebres nas ruas de Moraria. Bateu à porta às 6 da tarde, quando o sol se punha atrás da Basílica dos Mártires, tingindo tudo de sangue. Vestia um casaco poído, o cabelo preso num rabo de cavalo desleixado, Sofia ao colo, a criança de 6 meses guinchando baixinho. Rui. Preciso de falar. Deixei-a entrar, o arrepio da familiaridade como um vinho velho reaberto. O estúdio cheirava a químicos de revelação, pilhas de fotografias espalhadas como cartas de tarô. Ela sentou-se na cadeira de modelo, embalando a bebé, os olhos vermelhos de noites sem fim. És tu, não és? As cartas, as flores. Tudo. Assenti, cruzando os braços, a luz da janela batendo no meu rosto como um holofote impiedoso. Quero que pares. Por ela. Apontou para Sofia, que me olhava com olhos curiosos, inocentes. Por ela. Ou por ti, Inês. A mulher que me trocou por um misturi e um orgasmo rápido. As palavras saíram afiadas, cortando o ar como uma navalha de barba. Ela encolheu-se, lágrimas caindo no cabelo da filha. Eu errei. Deus, como errei. Mas Miguel. Ele foi um lapso. Tu eras o meu Porto, Rui. Ainda és. Porto. A palavra doía, evocando noites em Aveiro, os canais refletindo luzes como estrelas caídas, onde lhe pedirem casamento no moliceiro. O Porto trai, Inês. As marés mudam, e os navios afundam. Peguei numa fotografia antiga nossa, de férias no Algarve, e rasguei-a devagar, o som como pele a partir-se. Sofia chorou, e Inês embalou-a mais forte, o desespero moldando-lhe o rosto em linhas duras. Peço-te, Rui. Volta. Podemos ser uma família. Sofia precisa de um pai. As palavras eram veneno doce, mas eu via o cálculo por trás, a solidão apertava, as noites sozinha com um choro que não calava, o julgamento das vizinhas em Belém que cochichavam sobre a viúva adúltera. Uma família. Como a que construíste nas minhas costas. Não, Inês. A tua família é o vazio que criaste. Ela saiu dali quebrada, a porta batendo como um portão de ferro em Castelo de Vide. Naquela noite, os relatórios do Dr. Vasco multiplicaram-se, pânico, insônias, alucinações. Fala de ti como de um demónio benigno. Benigno? Não. Eu era o anjo da destruição, alado com asas de azulejos partidos. Mas o abismo chama o abismo, e comecei a cair também. Bebia mais, gin tónico no bairro alto, onde os turistas dançavam fado eletrónico, alheios à minha dor. Amigos, poucos, fiéis como o vinho do Dão, avisavam, deixa ir, Rui. A vingança corrói quem a serve. Mas como deixar? 9 anos eram a minha pele, e ela rasgara à viva. Então, o turning point, uma carta dela, não anónima, mas endereçada ao estúdio. Eu sei que me odeias, e mereço. Mas Sofia adoeceu. Febre alta, o hospital diz que é grave. Vem, por favor. Ela tem os teus olhos. O coração parou. Os meus olhos. Num filho que não era meu. Corri para o Hospital de Santa Maria, as ruas de Lisboa borradas pela chuva de novembro, os limpa-vidros dos táxis falhando como a minha respiração. No quarto, Inês velava a cama, exausta, o rosto uma máscara de mãe aterrorizada. Sofia, minúscula e frágil, ligada a tubos como um pássaro ferido, dormia num coma induzido. Pneumonia, murmurou Inês. Complicações da gravidez. Sentei-me ao lado, a mão dela na minha, um toque queimava como brasa. Naquela noite, enquanto a chuva martelava as janelas do hospital, contei-lhe tudo, o enterro simbólico no jardim, não um corpo, mas as cartas de amor que queimara,
os planos que tecera como uma aranha no web. Eu queria destruir-te, Inês. Por cada mentira, uma faca. Ela chorou, não de raiva, mas de alívio. Destrói-me, então. Mas salva-a. Ela é inocente. E ali, no cheiro de desinfetante e desespero, a vingança rachou. Não acabou, nunca acaba por completo, mas dobrou-se ao que restava de humanidade. Fiquei, velando Sofia até o sol nascer sobre o Monsanto, e pela primeira vez, vi não a traidora, mas a mulher quebrada que eu amara. A recuperação de Sofia foi lenta, como o fio do duelo após uma cheia, dias de incerteza, noites de vigília onde o bip dos monitores se tornava hino ou requiem. O Hospital de Santa Maria, com os seus corredores labirínticos e o eco de passos apressados, tornou-se o nosso purgatório improvisado. Inês e eu, forçados à trégua pela fragilidade da criança, partilhávamos o espaço como exilados, eu na cadeira de plástico, ela na cama ocasional, conversas sussurradas sobre tudo e nada, evitando o abismo da traição. Recordas-te do nosso primeiro Natal em Lisboa? Perguntou ela uma madrugada, enquanto a chuva fina molhava as janelas como lágrimas de vidro. Comprámos uma árvore minúscula no mercado de Natal do Rossio, e decorámo-la com bolas de cortiça do Alentejo. Sorri apesar de mim mesmo, o cheiro de canela e rabanadas invadindo a memória. E tu queimaste o peru, culpando o forno antigo. Rimos baixo, um som estranho no quarto estéril, como se o riso fosse um intruso. Mas o riso não curava. Entre as pausas, os silêncios enchiam-se de acusações não ditas. Eu via as marcas da gravidez nela, o ventre ainda suave, as veias azuladas nos seios que amamentavam Sofia agora recuperada. Marcas que Miguel deixara, não eu. Como pudeste? Perguntei uma vez, a voz rouca de exaustão. Ela baixou os olhos para a criança ao colo. Sozinha, Rui. Tu no estúdio, eu no hospital, as noites vazias como o Tejo sem lua. Ele apareceu, ouviu-me. Foi fácil cair. Fácil. A palavra era um tapa. 9 anos de esforço, as viagens a tomar para ver o convento, as tardes em Mafra a ouvir órgãos barulhentos, as promessas sussurradas em hotéis de luxo no Estoril, reduzidos a fácil. E o amor? Era fácil também. Ela abanou a cabeça, lágrimas caindo no cobertor de Sofia. O amor era trabalho. Tu eras o meu herói, Rui, o fotógrafo que capturava o mundo. Mas eu queria ser capturada também. Sofia melhorou, alta febril cedendo a sorrisos gengivais, e saímos do hospital sob um céu de dezembro cinzento, o ar frio de Lisboa mordendo como um cão de rua em Chelas. Inês mudara para um apartamento maior em Alcântara, perto do estaleiro onde os barcos de recreio balançavam como berços. Fica conosco, implorou ela ao descarregarmos as malas. Só por agora. Por ela. Aceitei, não por fraqueza, mas por curiosidade mórbida, como seria viver no resíduo do nosso inferno. A rotina instalou-se como musgo em pedras antigas. Manhãs de mamadas e choro, onde eu, inexperiente, aprendera a trocar fraldas com mãos que outrora seguravam câmaras precisas. Inês trabalhava turnos curtos agora, maternidade a protegê-la, e eu gerenciava o estúdio à distância, delegando sessões a assistentes. Noites, cozinhávamos juntos, cataplana de marisco do Algarve, que ela devorava com fome de quem redescobre o paladar. Lembras-te de Lagos, dizia eu, servindo o vinho. Onde apanhámos amêijoas na Praia da Luz. Ela assentia, os olhos suavizando. E tu disseste que a nossa vida seria assim, simples, salgada, eterna. Mas a eternidade era ilusão. Miguel ligava por vezes, voz grossa pelo telefone, exigindo atualizações sobre Sofia. Ela é minha também, rosnava, e Inês tremia, passando-me o aparelho. Cuida dela, Miguel. Mas não voltes. Eu ouvia, o ciúme uma serpente adormecida, mas não mordia ainda. Em vez disso, usava-o, gravava as chamadas, guardando-as como munições para o dia em que a trégua acabasse. O Natal aproximava-se, e Lisboa vestia-se de luzes, as ruas de Chiado enfeitadas com guirlandas de azevinho, o cheiro de filhós e sonhos nas feiras de Natal. Comprámos uma árvore pequena, e quando o nosso primeiro, e decorámo-la com Sofia no chão, balbuciante para as bolas brilhantes. Inês cantou Noite Feliz, em voz baixa, e por um instante, éramos família, frágil, mas inteira. Fizemos amor nessa noite,
devagar, como quem testa águas frias. Os corpos recordavam, as curvas dela que eu mapeara como paisagens do Douro, os gemidos que outrora eram hinos. Desculpa, sussurrou ela no escuro. Eu sei. Mas o perdão não é linear, é um rio com curvas traiçoeiras. Dias depois, encontrei uma caixa debaixo da cama dela, relíquias de Miguel, um colar de conchas do guincho, mensagens impressas, uma ecografia dobrada. O ciúme acordou, rosnando. Ainda o guardas? Confrontei-a na cozinha, o café a ferver esquecido. Ela corou, envergonhada. Não sei porquê. É como um troféu de estupidez. Joguei a caixa contra a parede, o vidro do colar estilhaçando como o nosso casamento. Troféu. É veneno, Inês. A briga explodiu, palavras como facas, eu, acusando-a de nunca mudar, ela, gritando que eu a sufocava com o passado. Sofia chorou no quarto ao lado, e paramos, ofegantes, o ar espesso de remorsos. Eu tento, Rui. Por nós. Abracei-a então, mas o abraço era frágil, como uma ponte romana em ruínas. O ano novo trouxe resolução falsa. Fomos à queima das fitas em Coimbra, não, espera, ficámos-nos por Lisboa, revendo o fogo de artifício no terreiro do Paço, mãos entrelaçadas enquanto Sofia dormia no carrinho. Novo ano, novo começo, brindámos com espumante de bairrada. Mas eu sabia, os começos são mentiras que contamos a nós mesmos. A vingança, adormecida, acordou em fevereiro, com a chegada de uma carta de Miguel. Ele queria custódia total, alegando que Inês era instável, citando as sessões com o Dr. Vasco, que eu, traiçoeiro, alimentara com mentiras subtis. Ela tem alucinações, dissera o terapeuta, inadvertidamente. O tribunal marcou audiência em março, no Palácio da Justiça em Lisboa, um edifício austero como o destino. Inês desmoronou ao ler a citação. Ele não pode levar-me. É tudo o que tenho. Chorei com ela nessa noite, lágrimas quentes, inesperadas, o primeiro sinal de que a minha armadura rachava. Não levará, jurei, e planeei o contra-ataque, testemunhas falsas, relatórios manipulados, o meu investigador a cavar o passado de Miguel, um caso antigo com uma paciente, encoberto mas não esquecido. A audiência foi um circo de advogados, com o juiz, um homem idoso de bigode grisalho, cheirando a tabaco de cachimbo, a ouvir impassível. Eu testemunhei, voz firme, Inês é uma mãe dedicada. Miguel. Ele abandona. As provas fluíram, gravações, e-mails, o colar estilhaçado como metáfora. O juiz decidiu a favor dela, custódia exclusiva, com visitas supervisionadas para ele. Saímos do tribunal sob sol de primavera, Inês abraçando-me no meio da rua, Sofia no colo rindo para os pomos. Obrigada, Rui. És o meu salvador. Mas salvador. Eu era o demónio que orquestrara o caos, só para recolher os louros. O peso disso corroía-me, como ácido no estômago após um jantar de lampreia. Naquela noite, em Alcântara, confessei parte, eu ajudei. Mas por ódio também. Ela beijou-me, os lábios salgados. O ódio salvou-nos. Agora, ama-me de novo. E eu tentei, mergulhando no corpo dela como no mar conhecido, mas as ondas traziam destroços do passado. A primavera em Lisboa é um sedutor impiedoso, jacarandás roxos forrando as avenidas do Saldanha, o ar perfumado de flor de laranjeira em Alfama, o sol aquecendo as esplanadas onde casais sussurram promessas renovadas. Nós éramos um deles, agora, Inês, Sofia e eu, passeando pelo Jardim da Estrela, piqueniques de queijo da serra e broa de milho, fingindo que o inverno da traição nunca gelara os nossos ossos. Ela ria mais, o som como sinos de igreja em Évora, e eu capturava esses momentos na câmara, close o PS dela com Sofia no colo, o vento bagunçando cabelos castanhos, legendas mentais de redenção. Mas a redenção é frágil como um azulejo rachado. Miguel não desistira, as visitas supervisionadas tornaram-se batalhas, ele chegando com brinquedos caros de El Corte Inglês, olhos famintos fixos em Inês como se a criança fosse pretexto. Ela parece comigo, dizia, tocando o nariz de Sofia, e eu mordia a língua, o ciúme uma brasa reacendida. Uma tarde, no centro de acolhimento em Benfica, ele sussurrou para ela, sabes que ele te manipula. Volta para mim, Inês. Eu perdoei o Rui uma vez. Ela contou-me depois, no carro a caminho de casa,
a voz tremendo como folhas de videira. Ele disse que tu planejaste tudo, as cartas, o divórcio dele. O meu coração parou no semáforo de Entrecampos. E acreditaste? Ela abanou a cabeça, mas o dano estava feito, sementes de dúvida plantadas no jardim da nossa reconciliação. Naquela noite, fizemos amor com urgência, corpos colidindo como ondas no cabo da roca, mas o prazer era tingido de desespero. Eu intensifiquei a vigilância, o velho hábito da vingança disfarçado de proteção. O investigador, agora um aliado pago, seguia Miguel, relatórios de noites em bares de Cais do Sodré, flertes com residentes médicas, um vício em apostas online que devorava o salário. Ele está a afundar-se, disse o homem, um lisboeta magro com olhos de falcão, no encontro num tasco de moraria. Usa isso. E eu usei, anónimos para o hospital, o Dr. Miguel tem problemas, levando a uma investigação interna que o suspendeu temporariamente. Inês soube, claro, as fofocas de hospital viajam mais rápido que o comboio alfa pendular. Foi tu? Perguntou, olhos flamejantes na cozinha, enquanto Sofia rastejava no chão com um urso de peluche. Neguei, mas o mentiroso em mim era óbvio. Quero proteger-nos. Ela atirou o copo de água, estilhaçando no azulejo. Proteger? Ou destruir o que resta? Para, Rui. Ou perdes-me de novo? O ultimato doeu como um murro no fígado. Parei as manobras, pelo menos as visíveis, mas o veneno correra demasiado fundo. Sonhos voltaram, eu enterrando não cartas, mas o colar de Miguel no jardim da nossa antiga casa em Alfama, terra negra sob unhas, o cheiro de terra molhada misturado com ódio. Acordava suado, Inês ao lado, e questionava, era amor o que sentia agora, ou posse disfarçada? O verão chegou com calor opressivo, o asfalto de Lisboa derretendo como queijo de azeitão. Fomos de férias ao Algarve, revivendo memórias, uma casa alugada em Ferragudo, praias de areia branca onde Sofia chapinhava na espuma. Inês usava um biquíni que acentuava as curvas pós-maternidade, e eu fotografava-a, o sol dourado na pele como um filtro perfeito. Amo-te, disse ela uma tarde, deitada na toalha, o mar sussurrando segredos. De verdade, desta vez. Beijei-a, sal na boca, mas o desta vez ecoava como uma ressalva. Miguel apareceu no último dia, um fantasma bronzeado, estacionando o carro alugado ao lado do nosso na rua empedrada. Visita não supervisionada, anunciou, com um sorriso falso como os de um vendedor de figos secos. Inês congelou, Sofia no colo choramingando. Não é o dia, protestei, bloqueando a porta. Ele riu, voz grave. O tribunal diz que sim. E Inês? Precisamos falar. Levou-a para um passeio na praia, longe dos meus olhos, e eu fiquei com Sofia, o coração latejando como tambores de carnaval. Voltaram uma hora depois, Inês pálida, olhos inchados. Ele quer direitos iguais. Diz que tu és tóxico. Tóxico. A palavra era um espelho, quem era o veneno agora? Na viagem de regresso, o silêncio no carro era sufocante, o rádio tocando fado de Marisa, estranha forma de vida, como banda sonora cruel. Diz-me a verdade, Rui, implorou ela no túnel do Marão. As cartas. Foram tu? Confessei, voz baixa sobre o ronco do motor. Sim. Todas. O carro parou na berma, ela saindo para vomitar no mato seco. Porquê? Eu já te magoara o suficiente. Abracei-a, o cheiro de baile misturado com o dela. Porque doía tanto que precisei de partilhar. Chorámos juntos, o sol poente tingindo o Alentejo de vermelho, e prometemos terapia, a sério, desta vez, com o Dr. Vasco como árbitro imparcial. As sessões eram brutais, no consultório em Campo de Ourique, com vista para o aqueduto, desenterrávamos o cadáver do nosso casamento. A traição foi o sintoma, não a doença, disse Vasco, barba grisalha tremendo. O que veio antes? Veio a rotina, eu absorto na arte, ela no caos do hospital, conversas reduzidas a listas de compras no Pingo Doce. Eu sentia-me invisível, confessou ela. Tu capturavas estranhos, mas não me vias. E eu, via-te como perfeita. Não perguntei pelo abismo. Sofia crescia, agora engatinhando pelo apartamento, rindo para as sombras que outrora aterrorizavam Inês. Mas o passado não perdoa.
Uma noite, Miguel invadiu, não fisicamente, mas por carta registada, processo para custódia, alegando negligência baseada em relatos de instabilidade emocional. O advogado dele citava as sessões antigas, distorcidas. Pânico, Inês trancou-se no quarto, Sofia batendo à porta. Eu agi, contactei o homem seco de Chiado, e contra-ataquei com as provas de Miguel, apostas, flertes, suspensão. O caso arrastou-se, audiências em setembro sob calor abafado, o Palácio da Justiça um caldeirão de suor e mentiras. Testemunhei de novo, voz firme, ela é uma mãe. Ele, um egoísta. O juiz, o mesmo bigodudo, inclinou-se para Inês, mostre-me o amor, não o ódio. Ela mostrou, fotos de Sofia, depoimentos de amigas, o meu apoio silencioso. Ganhámos, de novo, mas o custo foi alto, Inês emagreciera, olhos fundos como poços em Évora. Acabou? Perguntou no regresso, mão na minha. Ou a mais fantasmas? Acabara, jurei. Mas na mente, a vingança sussurrava, um último golpe, para selar. O outono trouxe uma calmaria enganadora, as folhas de plátano caindo como confetes melancólicos nas calçadas de Alcântara, o ar fresco carregado do cheiro de sardinha assada das festas de Santo António passadas. Sofia dava os primeiros passos agora, cambaleando pelo apartamento como uma bebedora instável, as mãozinhas agarrando móveis como âncoras. Inês florescia na maternidade, o corpo recuperando curvas com leite e amor, e as noites nossas eram de redescoberta, toques lentos, sussurros no escuro, o corpo dela um mapa que eu reaprendia com reverência. Mas a vingança, essa cadela fiel, não dorme. Planeei o golpe final em segredo, no estúdio agora vazio de clientes de verão, luzes fluorescentes zumbindo como abelhas enfurecidas. Miguel precisava de cair de vez, não só como pai ausente, mas como homem. O investigador trouxe ouro, provas de fraude no hospital, faturas inflacionadas para cirurgias cosméticas, um caso com uma doente que terminara em queixa encoberta. Basta uma denúncia anónima à ordem dos médicos, disse ele, olhos brilhando no tasco sombrio. Acaba a carreira. Hesitei, pela primeira vez. Inês, rindo com Sofia no Parque Eduardo VII, parecia genuína. Olha, papá, gritava a criança, correndo para mim com braços abertos. Papá. A palavra era um bálsamo e uma ferida. Mas Miguel ligara de novo, voz venenosa. Ela é minha, Rui. Verás no tribunal. O ódio reacendeu, e enviei a denúncia, um e-mail fantasma de um endereço falso, anexos como balas. A queda foi rápida. Notícias no Jornal de Notícias, cirurgião de Santa Maria acusado de irregularidades. Miguel suspendido indefinidamente, fugindo para o interior, Viseu, talvez, onde a família dele tinha vinhas. Inês soube pelo telefone, uma chamada dela no trabalho, ele. Acabou. Obrigada, Rui. A pergunta era acusação, e neguei, mas os olhos dela, ao chegar a casa, eram poços de suspeita. Diz-me. Foi tu. Confessei no jantar, sob a luz amarelada da cozinha, enquanto Sofia dormia no quarto. Sim. Para acabar com isto. Ela largou o garfo, o som metálico e quando como um tiro. Acabar. Tu não acabas, Rui. Tu perpetuas. Como posso confiar em ti, se a tua proteção é destruição? Gritou, voz e quando nas paredes finas, vizinhos batendo no teto como em protesto fado. Fugi para o estúdio essa noite, o Tejo negro lá fora refletindo luzes da ponte 25 de Abril como estrelas caídas. Bebi o uísque puro, o líquido queimando como remorsos, e revelei fotografias antigas, nós em Fátima, ajoelhados na capela, prometendo pureza, em Nazaré, ondas gigantes como o nosso amor selvagem. Perdoa-me, Senhor, murmurava, mas o Deus da vingança era eu, e ele não perdoava. Inês mudou as fechaduras no dia seguinte. Mensagem de texto, vai-te embora. Por Sofia. O apartamento, outrora nosso refúgio, tornou-se território inimigo. Visitei Sofia aos fins de semana, supervisionado agora por uma assistente social em Belém, brincando com blocos de construção enquanto Inês observava, braços cruzados, olhos frios. Ela pergunta por ti, disse uma vez, voz neutra. Digo que estás a trabalhar. Trabalhar. O estúdio morria, clientes fugiam, rumores de o fotógrafo amargo, espalhando-se como fumaça de churrasco.
Aceitei trabalhos freelance, casamentos em Sintra, onde noivas brilhavam como Inês outrora, retratos de famílias felizes que me faziam vomitar baile. Numa sessão em Cascais, capturei um casal idoso, mãos enrugadas entrelaçadas na praia do Guincho, e chorei atrás da lente. Quanto tempo casados? Perguntei. 50 anos. Sobrevivemos a tudo. Tudo. Eu sobrevivera. A solidão era um manto pesado, noites em hotéis baratos no Intendente, onde prostitutas fumavam na rua e o metro rangia como lamentos. Contactei o Dr. Vasco sozinho agora, sessões pagas em dinheiro sujo. A vingança é um ciclo, Rui, disse ele, pipa acesa, fumo dançando. Quebras, ou és quebrado? Quebrei então, chorando como criança, o peso de 9 anos esmagando-me. Mas o destino, caprichoso como o fado, interveio. Miguel, afundado, suicidou-se, pílulas num quarto de hotel em Coimbra, nota culpando o sistema IEX. As notícias explodiram, médico suspenso acaba com a vida. Inês ligou-me em pânico, voz quebrada, ele. Por causa disto. Tu. Neguei, mas o sangue estava nas minhas mãos, indireto mas real. Ela chorou ao telefone, vem. Preciso de ti. Voltei a Alcântara sob chuva torrencial, o trovão e quando o meu coração. Encontrei-a encolhida no sofá, Sofia dormindo ao lado, fotos de Miguel espalhadas como cartas de um baralho perdedor. Abracei-a, o corpo dela tremendo contra o meu. Eu causei isto, confessei tudo, as denúncias, as manipulações, o ódio que me consumira. Queria que doesses como eu doía. Ela ouviu em silêncio, depois, e doeu. Mas o pior foi perder-te a ti. Beijámo-nos então, lágrimas misturadas, um beijo de absolvição ou condenação. Decidimos recomeçar, terapia conjunta, limites claros, Sofia como ponte. Movemo-nos para uma casa em Oeiras, perto do mar, paredes brancas como um novo começo, jardim com laranjeiras como as de Alfama. Mas a cicatriz permanecia. Noites, acordava com o fantasma de Miguel, olhos acusadores, e questionava, vingança ou justiça? Inês tocava-me, sussurrando, estamos aqui, e eu agarrava-me a isso, frágil como uma concha na praia da Ericeira. O inverno de 2025 chegou brando a Oeiras, o mar da linha de Cascais sussurrando segredos ao invés de rugir, como se o Atlântico soubesse dos nossos pecados e os perdoasse com ondas suaves. A casa nova era um bálsamo, paredes caiadas e quando risos de Sofia, agora uma toddler de 1 ano e meio, correndo pelo jardim com um balde de areia, construindo castelos que desabavam como os nossos planos antigos. Inês e eu, casados de novo numa cerimónia simples na igreja de São Julião em Oeiras, sem alianças de ouro, só votos sussurrados, caminhávamos na praia ao pôr do sol, mãos entrelaçadas, o sal curando feridas invisíveis. A terapia continuou, o Dr. Vasco agora um farol no nevoeiro, sessões em Campo de Ourique onde dissecávamos não só a traição, mas o vazio que a gerara. O amor não é posse, Rui, dizia ele, olhando-me através de nuvens de fumo. É escolha diária. Escolhia, então, manhãs de café partilhado, discutindo o dia, noites de bacalhau cozido, Sofia lambuzada de molho, rindo como sinos. Inês trabalhara menos, um part-time no centro de saúde local, e eu expandira o estúdio para retratos familiares, capturando não ilusões, mas verdades cruas, rugas e sorrisos genuínos. Miguel era fantasma agora, o suicídio uma sombra que pairava nas notícias ocasionais, família processando o hospital, escândalos médicos em Portugal. Inês visitava o túmulo dele em Coimbra uma vez por mês, sozinha, deixando flores de alecrim, símbolo de memória no ninho dela. Não por amor, explicava-me depois, olhos distantes. Por Sofia. Para que ela saiba que ele existiu. Eu assentia, o ciúme domado a uma pontada surda, e esperava-a com um jantar quente, vinho de colares aberto. Mas a verdadeira prova veio no aniversário dos 9 anos, não do casamento, mas da descoberta, uma data que marquei no calendário como ferida aberta. Acordei cedo, o sol filtrando pelas persianas de madeira, e encontrei Inês na cozinha, a ferver água para o chá, olhos vermelhos. 9 anos, disse ela, voz baixa. Parece uma vida. Abracei-a por trás, o cheiro dela, lavanda e leite, ancorando-me. 2 vidas. A que acabou, e esta. Planeei uma surpresa, viagem a Porto, revivendo raízes.
De comboio, Sofia colada à janela vendo o Douro passar como um rio de esmeraldas, Inês lendo pessoa ao meu lado, tudo vale a pena se a alma não for pequena. Chegámos à Ribeira ao entardecer, o céu um tapete de bronze, e jantámos francesinha no icónico Café Santiago, o molho picante como as lágrimas que chorámos depois, brindando ao passado. Na ponte de Dom Luís, com o vento do norte chicoteando, confessei o resto, o enterro no jardim de Alfama não era simbólico, enterrar as cartas, mas também uma foto de nós, rasgada, como ritual pagão. Era o meu adeus, disse. Ela apertou a minha mão na guarda, o ferro frio. E agora? Adeus ao ódio. Sim. Escolho-te, Inês. Todos os dias. Sofia crescia, olhos misturando os nossos, castanhos com um brilho meu, e as perguntas viriam um dia: quem é o papá? Responderíamos verdade, sem veneno, uma história de erros e redenções, como os fados que cantávamos em casa, voz rouca de emoção. Lisboa, ao fundo da viagem, esperava-nos de braços abertos, o Tejo fluindo indiferente, lavando pecados. Anos depois, fotografaria o nosso casamento de prata. Não, espera, isso era futuro, agora, no presente, bastava o agora, Inês grávida de novo, um irmão para Sofia, o ultrassom mostrando um menino, coração latejando como o meu renascido. Desta vez, nosso, sussurrou ela, mão na barriga. Nosso. A vingança, outrora fogo devorador, reduzira-se a cinzas fertilizantes. Plantava agora flores no jardim de Oeiras, rosas vermelhas, como as pétalas da traição, e via-as florescer, espinhosas mas belas. Portugal, com as suas colinas verdes e mares azuis, ensinara-me, a vida é drama, sim, mas também graça, lógica no caos, emoção na dor. E assim, sob o céu estrelado de Lisboa, jurei não mais cavar túmulos, mas construir pontes. Porque no fim, o maior ato de coragem não é destruir, mas perdoar, e ser perdoado.